Muita qualidade de lado a lado, Manchester City e Arsenal. Venha com a gente, não dá pra piscar, você é o nosso convidado. Para você ligado na EA Sports, imagens ao vivo do Etihad Stadium, direto de Manchester, da Inglaterra. Meu nome é Gustavo Villani e aqui comigo nos comentários, Caio Ribeiro. A Premier League segue forte e já já tem mais bola rolando para você. É Manchester City e o Arsenal. Eu realmente estou esperando ver um bom jogo hoje. Espero que as equipes não decepcionem. Passa de passagem. Partey. Chega bem, acaba com o ataque. Tá na tela a escalação do Manchester City. Ederson no gol. Stones entra com Rubem Dias no miolo da zaga. Mahrez vai ser titular com Grealish. Eles jogam abertos. E Haaland fecha a escalação no comando do ataque. Jogo parado, falta para o Manchester City. A gente se encaminha para a metade do campeonato. Caio, preste atenção na diferença do líder para os demais. É agora, olha o gol! Gol! Tá 1-0! O Mané foi comprar pipoca, perdeu o gol no comecinho. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E aí ele acertou um chute muito forte de meia distância. Um golaço. Vai recomeçar o jogo. Mahrez pode avançar pela ponta, liberdade para ele. Haaland defendeu o goleiro. É falta. Alguém anotou a placa, que carrinho foi esse? E a bola mal começou a rolar. E por aqui já temos o primeiro cartão amarelo. E o juiz mostrou personalidade. Já está mostrando que não vai aceitar esse tipo de entrada. Xhaka. Odegaard. Thomas Partey. Olha só, bola pelo alto. De gols da liga, Caio. Ele tá em estado de graça, Villani. Já tava claro que ele ia quebrar esse recorde mais cedo ou mais tarde, pelo que ele vinha jogando. E Esportes informa, 2-0 no placar. Grande desarme para acabar com o ataque. Olha a chance do contra-ataque. É agora. Defendeu, tem bola em jogo.
O goleiro pega desta vez e não larga. Depois de uma ótima defesa, defesa monumental no primeiro lance. Incrível, Vilani. Ele conseguiu evitar um gol que parecia certo. Grealish. Tá aí nosso destaque para ficar de olho, Caio. Fala mais sobre esse figura aí. Ele pode atingir uma meta importante. Um gol e ele iguala o recorde de gols marcados numa só edição. O foco hoje é todo em cima dele. Chaka. Olha o ataque, pode vir perigo. Bola dentro para a defesa. Era bom o ataque. Segue o jogo. O garoto Haaland vai mal no lance e perde. Falta marcada para o Manchester City. Bola no Mahrez. Intercepta a bola, acaba com o ataque. Chaka. Roubada de bola. No campo de ataque vem perigo. Mahrez. Toca mal, devolve a bola de graça. Stones. Tocou, tocou mal, deu de graça. Vai carregando, a rapaziada aparece pro jogo. Cara a cara, chance! Não vale mais nada, impedimento marcado. Ajudou a defesa porque o lance era perigoso. O Arsenal até o momento ficou muito pouco com a posse de bola, mas pelo menos mostrou eficiência no ataque. Como estão na frente, podem até jogar mais fechados, mas eu acho arriscado. Bom corte, a jogada era boa. Falta marcada, é para o Manchester City bater. Arbitragem só passa um sabão, não dá cartão, o recado está dado. Puxão de orelha. Mahrez carrega. Afasta o cruzamento, o lance era perigoso. O torcedor dá moral para o time, que pode começar uma reação nesse escanteio. A chance é boa, vamos ver se eles aproveitam. Toque para o De Bruyne. Thomas Partey. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Confirmado. Mais dois minutinhos para a bola rolar. É agora para diminuir. É do goleiro. Tava cara a cara e ele fez isso aí. Foi uma finalização muito ruim. Não deu trabalho nenhum pro goleiro. Tá aí, o apito final. Final do primeiro tempo, tem toda a segunda etapa por vir.
O Arsenal toca na bola, começa o jogo. Autoriza a arbitragem, já tem bola rolando no segundo tempo. O City atrás no placar, vamos nessa. Rouba limpo para acabar com a festa. Tem espaço, pode armar o contra-ataque. Bom desarme na defesa, sem falta. Ortega! Gol! De novo! A vantagem aumenta, são 3 gols! Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E com marcação e tudo, a finalização saiu. Foi muito bem para encontrar o espaço na hora de bater no gol. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. Recomeça o jogo, a vantagem do Arsenal só aumenta, já são 3 gols. Sem chance para marcação. E é para fazer. Terceiro, dele de novo, da música do Fantástico pra ele. No replay, um show de habilidade, ele ignorou completamente a marcação. E na hora de finalizar, ele suportou bem a pressão pra fazer o gol. Dá pra ver que o técnico tá irritado e com toda a razão. O time tá perdendo e jogando assim, não vai conseguir buscar uma reação. Não perca a conta. Goleada. 4 a 0. Olha o corredor por ali. Gol! Olha no replay como o Haaland vence a marcação. E o Haaland, no mano a mano, não brincou em serviço. Bateu com força para deixar o dele. Quatro a um no placar, a bola volta a rolar. Opa, carrinho imprudente, falta dura, falta marcada. Cartão amarelo. Foi bem, para não perder o controle do jogo. Ødegaard. Conduz na moral pro ataque. Vai lá, na segunda trave. Olha só a defesa dele. E tem bola na rede no St. James Park. Guga, foi o segundo gol do Newcastle. Anota lá que é dele. Gol do Saint-Maximin. Tava muito bem posicionado. Só precisou empurrar a bola pro gol. O placar agora é de 2 a 1 aos 14 minutos da etapa final. Boa, Natália Lara. Valeu. Não chega o passe do Arsenal, uma defesa corta. É a Premier League que vai rolar na sua tela. Manchester City contra o Wolverhampton. Jogo para não perder, Villani. A expectativa já é grande. Vai carregando no ataque. Ai, a marcação leva melhor. Fica com a bola.
Maris. Falta marcada. É para o Manchester City bater. Os técnicos colocam sangue novo no jogo. Bola cruzada no primeiro pau. Goleirão aparece para interceptar o lance. Fiquem com a EA TV, a casa do futebol ao vivo. A gente volta com mais uma cobertura para vocês. Tem tudo para ser um bom jogo, Vilani. Olha o zagueiro sem pai nem mãe. Mandou o cruzamento, mas a bola para no caminho. Leu bem a jogada, intercepta o passe. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção. Ainda no contra-ataque. Defendeu. Sensacional a defesa. A cabeçada saiu muito boa, mas ele mostrou que está com os reflexos em dia. Raven. É para fazer. Rebate o goleiro. Atenção, tem sobra. Não deu em nada a jogada. Pressão, recupera a bola no ataque. A bola também está rolando no Selhurst Park e tem gol. Então, Guga, foi o primeiro gol do Aston Villa. Agora está empatado em 1-1. Mahrez, é agora. O cruzamento vem de graça. Bola fácil para a defesa, na moral. De Bruyne na cara do gol. Passa que passa por cima do gol. Que tiro foi esse? O jogo está parado, subiu a placa. Thomas Partey. Lá no canto alto à esquerda, você observa, faltam 10 minutos para acabar o jogo. É arremesso para o Arsenal. Sobe a placa. Tem substituição. Desculpa a interrupção. Confirmando. O Aston Villa marca. É só fazer. Para fora. Bomba. Mas sem precisão, Caio. Vilani, dali não é força, é jeito. Passou perto, mas desperdiçou uma grande chance. Vai avançando bem. Tá procurando a jogada. Chute bloqueado. Kevin De Bruyne. Walker. Mahrez. Mahrez pode avançar pela ponta, liberdade para ele. Bola cruzada no tumulto, quero ver. 44 minutos. Vai subir a placa de acréscimo. Golaço! De longe, manda pro fundo do gol. A finalização foi de longe, mas a qualidade do arremate foi indiscutível. Não tinha como o goleiro defender essa bola. A 2 no placar, não tá faltando gol hoje. Falta, o árbitro dá vantagem pro Arsenal. Partey.
Atento no lance, faz a defesa. O tempo vai passando, Caio, a famosa cera toma conta da partida. Estão ganhando, vão colocar pressão no outro lado, Vilani. A derrota em casa vai pesar. Acabou! O árbitro encerra a vitória do Arsenal. O time mostrou eficiência para construir essa vantagem de 2 gols. Acho que o treinador ficou bem satisfeito com o que ele viu. Que atuação monstruosa, Caio! Jogou demais! Que partidaça, Vilani! Foi aquele jogo que dá tudo certo. Teve uma atuação de gala, do primeiro ao último minuto. E foi... É agora, olha o gol! Yeah!